We were lovers for the first time. E aí galerinha do YouTube, só de boa com vocês? Estou aqui com o jogo Standoff 2 no Xiaomi Redmi 7. Vamos lá para as configurações? Estarei topando tudo que der para botar no Ultra, galera, aqui, ó. Alto, anti-aliasing, filtragem, tudo, beleza? E vambora então para o vídeo, ver como vai estar rodando. O cara teleportando. Ah, velho, eu tô todo bugado nesse ruído aqui. Vamos para os caras da costa. E aí, meu amigo, tá tudo no outro aqui. O celular aqui é uma máquina para jogar. Matei dois ainda. Esse botão de pular aqui que é chato, né? Você é doido. Já sai antes de chegar aqui, ó, atrás da parede. Vamos lá, filha. Ai, quase. Pegar uma. Três, né? Um. Três, E é isso aí galerinha, eu vou estar mostrando de novo as configurações aqui, ó, como estava rodando tudo no Ultra. E o que eu achei galera, rodou liso demais galera, eu tinha um Moto G5S que não rodava tudo no Ultra nem sonhando, travava pra cacete. Já o Xiaomi Redmi 7 galera, rodou liso. E é esse o vídeo então galerinha, espero que tenham gostado. Não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e fui, até o próximo vídeo galera.